queria te fazer um convite completamente diferente. Não é para um churrasco, não é para uma festa, mas é para mudar a realidade do seu país. Alguém já te fez um convite assim? Pois é, você sabia que tem mais de 64 pessoas pensando nisso? Nós vamos falar sobre empreendedorismo. Exatamente, empreendedorismo muda o país. Empreendedorismo muda a realidade. É você trazer suas ideias da sua mente para o mundo. Estamos organizando um negócio chamado A Revolução das Startups. É o lançamento de um livro que fala como o contexto do empreendedorismo no mundo está fazendo a diferença. E ainda vamos gravar um documentário contando o que está acontecendo em cada cantinho do nosso país sobre isso. São 64 pessoas que estão fazendo na base da força de vontade, de acreditar que isso muda o país. E aqui fica o meu primeiro convite, o meu primeiro contato para você. Que se você está recebendo esse vídeo, se você está sabendo o que vai rolar, se você recebeu algum convite de um amigo seu dizendo, cara, vai estar rolando aqui toda essa loucura, então é porque você deveria fazer parte disso. Você fala, ah, eu quero um país diferente. E se você trouxer as suas ideias para o mundo e fazer ele diferente? Se as outras pessoas que você conhece também fizerem isso, já pensou? Tem uma galera aí fazendo, botando toda a vibe, toda a força, tudo que pode para que isso seja verdade, para que isso mude a realidade. E esse é o meu convite para você. Você vai receber outros vídeos, você vai receber outra chamada. Tem o administradores que vai documentar tudo isso, vai estar junto. Mais de 30 milhões de pessoas possivelmente serão atingidas. Olha que doido. Vai ter um canal aqui, todos os conteúdos, os inscritos, os artigos vão estar sendo publicados, os vídeos. Então, fica atento aí, que a gente vai realmente impactar esse país, vamos gravar esse documentário, vamos lançar esse livro e vamos fazer a diferença. E a gente quer você junto. Até a breve.